E aí pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja todo mundo bem por aqui. A gente tá bem, graças a Deus. Acabei de acordar agora cedinho. Hoje é domingo, dia das mães. E hoje a gente vai mostrar aqui um pouquinho do nosso dia, né? Desde já quero parabenizar aí todas as mães aqui que fazem parte aqui do canal. É um dia muito especial, né? E hoje a gente vai mostrar um pouco do nosso dia. Vamos fazer aqui um almoço de domingo bem caprichado. Também hoje é o dia das mães, né? A gente vai fazer um café da manhã, a gente vai começar agora, acabei de acordar. É cedinho, a gente vai preparar ali um cafezinho da manhã. Já tem um bolo que a gente fez à noite, aí Verônica. Verônica fez um bolo de chocolate e eu fiz um bolo de trigo comum. Aí a gente vai estar fazendo mais algumas coisinhas aqui pro café da manhã. Na verdade era pra gente acordar bem cedinho pra preparar as coisinhas pro café da manhã, mas acabou que a gente nem acordou, porque esses dias tava bem quente. Bem quente mesmo. Tem até uns vídeos já gravados que eu mostrei aqui o tempo a gente limpando os matos. Tava sol quente. Só que hoje é o dia das mães. Eu vou gravar hoje no domingo. Eu vou postar esse vídeo ou hoje ou amanhã, que é segunda-feira. Aí os outros vídeos vocês vão ver lá que tá bem seco. Bem quente. É porque já tá gravado. Já foi vídeo antigo. Que eu vou colocar depois desse. Aí vai ficar... vai ficar meio bagunçado, mas não tem problema. Como hoje é o dia das mães, vou colocar esse vídeo antes para vocês conferir. Aí, gente, vinha uns dias de sol. Eu acho que já vinha já com quase uns 15 dias. Mais de 10 dias já de sol. Sol forte. Ontem mesmo foi o dia que foi mais quente. Um sábado ontem. Foi um dia muito quente mesmo. Aí a gente nem esperava que iria chover hoje. Amanheceu chovendo, voltou a molhar um pouquinho da terra, graças a Deus, né? E vamos lá agora pra cozinha fazer alguma coisinha lá pra gente tomar um café. Foi dormir tarde ontem fazendo bolo, hein, Verônica? E hoje amanheceu chovendo, aquele friozinho bom, aí acabou que a gente perdeu a hora. Mas a gente vai fazer lá umas coisinhas pra gente tomar um café. A gente vai preparar um almoço bem legal ali com as coisas que mãe gosta. E... assim, eu não sou muito apegado a esse tipo de comemoração assim por dia, né? Dia das mães sempre a gente faz alguma coisinha, compra uma lembrancinha, mas assim, não tem dia certo pra gente presentear a mãe da gente, pra gente fazer o que é certo, de dar carinho, dar amor. Essas coisas só tem, essas coisas a gente pode fazer qualquer dia, não tem um dia só pra gente fazer isso. Foi a gente que criou essa tradição de ter aquele dia, que fazer tudo, de dar um presente. Mas aqui a gente não tem isso. A gente faz quando a gente quer dar um presente, a gente dá. Não tem dia certo. Aí a gente ia fazer um bolinho pra mãe. Bolinho, né? Bem comemorativo que Verônica ia fazer. Mas mãe não come esses bolos recheados que Verônica faz, essas tortas com chantilly. Também ela tá com uma taxa um pouco alta de diabetes, aí a gente vai fazer uma coisa mais simples, né? É uma coisa que ela goste. Não adianta eu fazer um bolo bem bonito se ela não gosta, se ela não come, se é o dia dela, né? Aí a gente vai fazer um bolinho simples. Já fiz, né? Pra gente tomar café. Depois a gente vai fazer o almoço e vai mostrando aqui um pouco do nosso dia aqui pra vocês.
aqui tá o café da manhã, bem especial aqui pra mãe. E Maria... só, é só pra mim? Pra nós. E Maria chegou também mais na aula, vai tomar café com a gente. E tá aqui, ó. Tem umas torradinhas aqui, com queijo, tiveram que fez. Aqui tem uns pãozinhos, tem queijo. É só as comidas simples mesmo que a gente faz aqui, né? Aqui é uns pezinhos de moleque, um bolinho de massa tuba. Que eu esqueci até de botar margarina. Tava gravando quando eu fui provar a massa. É tá porque a senhora pode comer, tia Maria. Tá aguadinho e tá sem margarina. Tá bom. Aqui tem um bolo que Verônica fez. E aqui é um bolo também branco, pra gente tomar café, que a gente fez ontem à noite. Pra adiantar, né? É. E mãe vai tomar café na xícara dela. Pega lá a xícara de mãe. A senhora tem que encher de café pra ela ficar... O destaque da xícara tá depois da do café. Oxi, eu vou tomar banho. Mas tem que encher. Ô Dima, se encher devagarzinho vai... Obrigada, opa aí, mas... Ei, mas meu café, tu sabe, meu café é metade de café, metade de... Não, mas tem que colocar ele todo. Tem que encher depois, todo. Depois a senhora passa pra tu chivar. Tem que encher todinha. E café quente. Botei outra caixa. É só uma lembrancinha pra senhora lembrar da gente. Eu esqueço. Olha a cor. Olha, vai olhando a xícara. De lado da xícara. A xícara, olha a xícara. Bota ela na mesa, bota ela na mesa, você vai olhando direitinho, ó. Coloca na mesa, ó. Olha a mágica aparecendo. Que coisa linda, interessante. Mas. De quando? Mas pra aí. Deixa aparecer aqui em cima. Vai ser uma bordinha que vai ficar, ó. Tá vendo? Lê aí pro pessoal ver o que é que tem escrito. Isso é o quê? É porque tá preta ainda. É, eu tô vendo. Vai, lê agora. Lê em voz alta. Mãe, quem me dera. Se por um descuido, Deus te fizesse. Eterno. Te amo, mãe. Que coisa linda, rapaz. Olha pra aí. Só você lembra dessa foto? Não. Não? Que a gente tirou lá no jardim. E foi Valdir, Xuxo, Vilma, Toninho, Verônica, Valmir, Ian. Tá todo mundo aí. Eu e Viviane. Oxe, não sabia não. Tá vendo? Não tá no time meio atrás? Mas a senhora, eu acho. Oi? Esse café da senhora pai tá também. É porque ficou bem escondidinho aqui atrás. Cadê? É ela, tá? Esse roxo aqui. Ah, que exemplo. Não dá nem pra ver aqui atrás de mim. Me lembro não, tá vendo? Mas que coisa interessante. Mas é de surpresa. Não foi, mas que coisa interessante. Olha. É bom de lá. Tá escuro. Achei que é todinha preta, mas ela colocou o café. Vamos botar quente. É, o quente. Ela fica. Aqui foi lá no jardim que a gente tirou essa foto. Faz tempo, né, Verônica, já. Qual que é? São os três meses. É, os três meses. Aqui é eu, Toninho, Vilma, Xoxo, Verônica, Valmir, Ian, mãe. Tem pai aqui atrás. E pai, de repente, tá escondidinho aqui atrás. E Viviane. A família toda aí. Os dois filhos e os dois netos. Só faltou. Alan. Foi. Tava na hora. É, foi. Ah, lembrando do meu pé de planta da frente da casa. Olha pra aí, coisa linda. Agora tá a gente vendo. Pega esse café e limpa tudo. Não, porque. Gostou? Eu gostei, amei. Obrigado. Agora tem que beber o café todo. Eu não vou beber de café, Maria. Puxa. Isso aí dá pra tomar umas quatro vezes. Eu boto dois dedos de café, o resto enche de água. Coisa linda. Olha aí. Ah, rapaz, que coisa interessante. Depois quando ela esfria, ela fica preta de novo. É mesmo, eu tô vendo Zé aqui, ó. Trai. Peraí, coisa interessante, rapaz. Ficou o próximo linda. Café quente, que for, vai ter a mesma coisa? É a mesma. É, mas quando esfria, ela fica preta. Uhum. É uma xícara normal. Desfeita, né? É, se chama xícara normal. Que coisa linda. Já tinha visto, né? Já tinha visto dessa? Não. Não. Rapaz, que coisa linda. Top. Isso aí, filho, tá vendo? Feliz dia das mães, viu? Obrigada. Uma senhora, feliz dia das mães, que Maria é uma senhora também. Feliz dia das mães, mãe. Você também. Obrigado. Obrigado. E Maria também, feliz dia das mães. Feliz dia das mães. Feliz dia da mãe, Lena. Eita. Feliz dia da mãe, Maria. Feliz dia das mães, Maria. Obrigado.
Ele já tem que comer, né, Jorge? Eu tô calorando. Teve dia das mães, Maria. Você também, Helena. Dia das mães é todos os dias, não é? É. Assim tem é, porque você vê, ó, dia das crianças, dia das crianças todos os dias. Não, dia das mães, dia dos pais. Obrigada a vocês todos. Obrigado. Obrigado, filho. É que nem as pessoas dizem assim. Também, né? Obrigado, Sam. Igualmente. Eu podia assim, hoje é dia santo. Eu digo, gente, não tem dia mais de suado, não. Todo dia é dia santo. Deus fez todo dia. É, não é igual, Maria? Amanhece, anoitece. É a mesma coisa. Eu digo, já é abençoado por Deus. Não, não. Eu podia assim, hoje é dia santo. E todo dia é santo. O importante é a gente estar com saúde. Com saúde. E todo dia é dia santo. E eu queria desejar para todas as mamães do mundo um feliz dia das mães. De muita paz, muita saúde, felicidade. Que Deus abençoe. Que esse ano se repita por muitos anos. Eu sei que tem muita mãe que nesse dia mesmo está chorando, né, Maria? Então, eu, graças a Deus, estou com os meus filhos. O presente que Deus me deu. Não tem presente melhor do que esse. Você amanhecer, ver seus filhos tudo em casa. Anoitecer, está tudo em casa. Né, Maria? Tudo unido. Não tem presente. Porque se um presente é um carro, uma casa, é não. O presente é você estar tudo ali, dentro de casa, você botar a cabeça no travesseiro, dormir, seu sono, sossegar, sabe, que está tudo em casa. Né, Maria? Não tem presente melhor do que esse. Então a gente só tem que agradecer a Deus. E para todas as mamães do mundo, um feliz dia das mães. Que Deus abençoe todos vocês e todas as seguidoras de Valdir. Eu desejo um feliz dia das mães para todas as mães. E muito obrigado aos filhos que amam suas mães. Não tem mãe ruim e nem mãe feia. Toda mãe é linda e boa. E os filhos têm que compreender que mamãe é a melhor coisa do mundo. E parabéns para essa mãe linda aqui, pelos filhos que tem. Obrigado. Porque os filhos são maravilhas, rosas. E amam o pai e a mãe e a família. Parabéns para você, Di, também. Obrigado. Parabéns para todos os sobrinhos do mundo que me chamam de Tia Maria. E todas as mães do Brasil e do mundo. Que tudo seja feliz e que os filhos abracem e amem. E um tchau para as mamães, que eu também sou uma delas. Tchau, tchau. Agora a gente vai tomar um cafezinho que já tá tarde, né? E só não deu para reunir todo mundo porque Vilma mora longe, não deu para ela vir hoje. A semana passada ela tava aqui, não foi que ela teve folga. E o marido dela teve folga, ela veio com os meninos, passou o final de semana, mas esse final de semana não deu pra ela vir. E pai teve um compromisso, infelizmente não deu pra ele estar aqui hoje. Agora vamos tomar café, né? Só pra tirar não dá não. Eu passo 2 dias pra tirar aquilo colorau. Quanto amanhã tira? A juntar assim uma hora, naquele dia que eu tirei. Juntou eu, tu, Verônica, Viviane. No chão até a gente tirei meu colorau. Mas dá uns 2 sacos de colorau ali. Aqui, pessoal, agora eu tô já tomando café.
Agora a gente vai preparar aqui o almoço, né? Vou fazer aqui um frango aqui no forno. A mãe já acendeu aqui o fogão de lenha. Mas já tá aí a todo vapor. Lenha nem tem. Lenha não tem não. Ou ele pega ou ele pega. Tô mangando o fogo, né? Que é Ah, eu só gosto de fazer quando ela aqui. Quer ver se ele não pega, mas sabe por quê? Agora essa lenha tá muito fina, né? É, ela é fina. E a chuva tá aqui meio frio. Mas eu gosto de fogo tupido de lenha, que eu gosto de ver cozinhando. Agora esse fogo de atrás. Deixa eu escolher o feijão, viu? Vou colocar aqui, ó. Tem aqui coxa, sobrecoxa. Aí tem... asa, tem encontro da asa, né? Aquela coxinha da asa. Eu vou colocar umas cebolas, ó. Tem batata. Essa cebola é muito cortada no meio? Não, eu coloco ela inteira. Ela depois cozinha, ela né? Puxa e... Ah, e ela fica bem gostosa, a cebola. É? Fazer uma arrumadinha. É, a gente vai fazer tipo um arrumadinho, porque eu ia fazer de café feijão preto, né? Mãe ia botar feijão preto no fogo. Só que tio Oziel e tia Maria veio passar o domingo aqui com a gente hoje. Aí eles trouxeram feijão verde, né? Feijão de corda. Que a gente conhece aqui. Aí a gente vai fazer tipo um arrumadinho de feijão. Feijão tropeiro, né? E aqui tá os temperos comuns, ó. Esse tempero que eu fiz aqui, ó. Depois vai ter vídeo aqui no canal mostrando como é que faz. Aí já tem tudo. Tem alho, tem pimentão, cebolinha, alho poró. Eu coloquei só aqui mais uns pedacinhos de coentro assim. E cebolinha cortada bem grosseira. Aqui não tem coentro, né? É. Aí eu coloquei mais umas folhinhas de coentro. E coloquei batata e cebola. Agora eu vou botar aqui na bandeja. Pra gente levar pro forno. Pronto, pessoal. Tá aqui a forma. Tá sujinha assim porque a gente sempre faz fritura no forno. E eu fiz uns pães de queijo esses dias. Essa tinha pega e não sai não. É, aí a gente deixa assim mesmo, porque não tem problema, é só o óleo que ele gruda. Aí a gente já deixa pra isso, pra fazer comida no forno. Não é anti-higiênico não, né? Aí aqui tá as sobrecoxas, ou cada uma. Ih, Maria. É grande, né? Vou colocar aqui, vou dividir. Qualquer coisa eu nem coloco tudo, deixa uma parte. Né? É. Eu frito até no óleo. Pode precisar que é peru, né? Tá parecendo uma coxa de um peru mesmo. Vou colocar aqui. Aí dá pra caber aqui, agasalhando. Bota os pequenininhos, não? Só que depois, né, as batatas vai ficar difícil de colocar, né? Bota em outra pequenininha no fogão ali mesmo. Na boleira pequenininha. Mas coube tudo, pô. Aqui, tranquilo. E depois que ele assar, né? Isso aqui é uma gordurinha da galinha que mãe bota. Pra tirar o óleo. Eu coloquei um pouco de óleo. E tem mais a gordurinha do... Ah, deu. Aí eu vou colocar aqui só essa cebola. Essa batata depois eu coloco. Cebola eu coloco pra ela ficar bem molinha. Fica bem gostosa essa cebola. Chega, fica doce. A batata você só coloca depois que tira o alumínio, né? Ou não? É. Eu vou colocar um tempinho com papel alumínio. Ou eu coloco sem papel mesmo. Deixa aí. Eu acho que eu vou colocar sem papel, porque... Já tá tarde, né? Senão não vai dar tempo. Sim. Aí essas batatas aqui, ó, eu vou tirar. Porque eu coloco depois. Daqui a umas meia hora, uma hora, aí eu coloco. Quando a carne estiver começando a fritar. Porque senão ela fica muito ressecada, né? Como também eu não vou colocar o papel alumínio. Aí depois eu coloco essas batatas. Só botei aqui no molho pra pegar um gostinho, né? Do sal. Aí esse restinho aqui desse tempero. Esse tempero aqui eu coloco aqui. Gosto de colocar ele assim inteiro porque ele solta o sabor. E acho que fica bonitinho, né? Os pedacinhos assim inteiro. Depois quando frita nem vê quase esse ele murcha, né? É. Aí vou colocar também essa água, que é onde tá todo o temperinho. O frango ele solta muita água, né? Depois. Só que esse forno aqui ele é bem quente. Um instante ele seca essa água. Pronto, aqui já tá pronto, já para ir pro forno. Pronto, pessoal, aqui agora eu vou colocar o macarrãozinho. Mãe botou a água do fogo, do macarrão no fogo. E aqui tá o feijão, né? Que o Oziel trouxe. Mostra aí, velho. Ai, quentura! Ai, meu Deus!
rapidinho cozinha esse feijão. Depois a gente vai fazer um temperinho pra ele. Mariquito, eu tô derretendo. Tá muito quente hoje, viu? Isso é pra chover, porque amanheceu chovendo. Aí agora levantou o sol. Mas aí, se Deus quiser, vem chuva. Já tá o macarrão. E aqui tá o arroz. Coloquei água ali pra ferver. Vamos inaugurar hoje a panela de pedra aqui de Verônica. Já tá lavadinha. Já foi feito a cura, né, da panela. E agora vamos inaugurar ela. Vamos inaugurar ela aqui no fogão atrás, porque o fogão ali ela tá ocupado. E pra botar duas panelas lá fica difícil pra gente trabalhar, né? Pra gente mexer o arroz. Vamos fazer ela aqui. Vamos fazer aqui hoje no fogão a gás. Pronto, pessoal. Já dei uma esquentada aqui. Vou colocar aqui um pouquinho de óleo. Porque se Maria também não pode comer muito óleo, nem mãe tá. Mãe tá meio com as taxas um pouco altas também. A gente tem que dar uma diminuída aqui no óleo. Vou colocar aqui um pouco desse tempero. Aqui no arroz. Inaugurar a panela primeiro do que a dona, tá? Não é? Aqui já tem alho, tem pimentão, tem cebolinha, tem tudo aqui dentro. Alho poró. Aí aqui eu vou colocar um pouquinho só de açafrão, só pra dar uma corzinha bem de leve. Que cozinhada assim essa panela, mas é muito boa, viu? Uhum. Não é? E ela esquenta bem. Tá grudando, né? Tá não. Ela é... Essa panela, ela já é antiaderente, natural. E é? É, eu tava pesquisando e vi isso aí. Então, ela não gruda não, as comidas não. E ela, essa pedra, ela libera uns tipos lá de nutrientes, que eu nem lembro mais. E faz bem à saúde, viu? Diferente do alumínio, que o alumínio... Ele faz mal, né? Quando ele solta. Aí vou colocar aqui, tem maxixa, cenoura, couve-flor e vagem. Fazer um arroz aqui bem colorido aqui dentro. Fui lá na horta e achei três maxixas. Aí raspei ele. Tirei também uma cenoura. Vou dar uma torre refogada nele aqui, ó. Vou colocar aqui também o arroz. Vou colocar o sal. O sal e a água já tá aqui fervendo para botar aqui no arroz, né? É pra não dar o choque térmico. Eu até não sei se pode colocar água fria do jeito que tá aqui, né? Não, acho que não, porque a panela não tá quente, né? É. Quando a gente termina, ele recomenda a gente deixar esfriar pra poder lavar. É. Acho que não pode não. Mas quando for fazer comida assim, que for botar água fria, a gente esquenta logo uma panela de água pra tá usando. Ou então já bota com água, né? Acho que tá com água. Então, agora eu vou colocar aqui a água. Deixa eu desligar esse fogo de trás. Colocar aqui a água. E vou deixar secar esse arroz. Vai? É pra cair, né? É. Ele vai ficar aqui dentro mesmo da panela. Ele quer ficar um arroz bem colorido. Agora aqui eu vou tampar. Eita, vou mexer o macarrão. Grudou. Grudou não, que eu já tinha desmanchado já. As bolinhas, né? Ai, não grudou não. Esse macarrão é tão gostoso. Não é? Pena que não dá pra comer todo dia esse tipo de coisa, né? Que não faz bem, muita massa, né? É. E mãe também tem que cortar a massa de mãe, que mãe tá com diabetes alta, colesterol. Tá um pouco alta as taxas de mãe. Sai cortando tudo. Aí a gente tem que começar a mudar aqui o nosso hábito alimentar, né? Ficou muito macarrão, muita massa. É porque ajuda ela e ajuda a gente também. É, deu certo também, né? A gente não tem, mas vai prevenir do dia a gente ter. E a gente tá criando boi. Aí a gente tá lá com o bezerro. Lá pro final do ano eu vou vender esse bezerro. Aí eu acredito que a gente não vai criar mais, né? Por enquanto. Se criar é depois. Depois dá um tempo, depois a gente começa a criar de novo, um bezerro.
É porque é muito trabalho também. É, muito trabalho e assim, quem tá criando aquele bezerro praticamente é mãe. Assim, de botar comida, de botar água, tudo é mãe, porque eu não tenho tempo. Aí fica pesado pra ela carregar o balde de água, às vezes eu não tô em casa, tô na roça, tô fazendo alguma coisa, aí fica pesado pra ela. Ela quer criar, ela disse, compre outro que eu crio. Só que vai ficar muito se eu não vou criar, não vou comprar não, que fica muito serviço pra mãe. E mãe não pode estar se esforçando muito por conta muita, do, muita gente tava perguntando, dela. Porque não botava outro boi. Acho que as pessoas chegaram agora, né? É, a criança tinha dois, aí vendeu um porque tava brigando, dois boi machos. Aí muita gente pede pra gente criar uma vaquinha. A vaquinha come muito, gente, come demais e a gente não vai dar conta. A gente tem um bezerro que ele come menos, a gente não, já quase não dá por conta de outro serviço, né? A gente também não tem pasto, aí fica tudo mais difícil. Aí quando a gente vender esse boi, eu vou criar um porquinho. Um ou dois, que tem lá a pocilga já tá pronta. Aí a gente vai voltar a criar porco de novo, só pro consumo da gente. Porque a gente vai criar o porco, aí a gente manda o rapaz abater. E a gente fica com uma carne saudável e a gente vai começar a usar a banha de porco. Na receita, né? Que ela é mais saudável. Aí a gente vai criar porco só pro consumo, igual galinha. A gente cria galinha pro consumo. Aí depois a gente vai começar a criar porco de novo. Pessoal, vou fazer aqui o arrumadinho. Aí eu vou fritar aqui esse porco no chá. A gente ia comer o feijão puro mesmo, mas aí a gente resolveu fazer aqui esse arrumadinho. Vou colocar aqui a charque. Já escaldei, tirei uma boa parte do sal dela. Deixa ela aqui dar uma leve fritada. Aí por aqui já tem bastante coisa. Aqui tem umas macaxeiras cenoura que eu arranquei. Dei uma pré-cozida e fritei aqui na manteiga. Esse couve a gente vai colocar ali no arrumadinho. Aqui tem batata doce laranja, que é a batata cenoura, a batata beterraba e tem batata inglesa comum. Depois eu vou colocar no forno. E aqui agora eu vou dar uma fritada aqui. Deixa eu colocar um pouco de açafrão aqui para dar uma corzinha. Açafrão. Cadê a galinha do forno? Tá quase boa. Tá? Bota mais lenha aqui pra ela adiantar. Pode arrochar a lenha aqui pra ela. Lenha é comida, né? Que bom que tu tá vendo o fogo aí. A lenha ficou todinha. Vou colocar um pouquinho desse tempero aqui, ó. Dá um saborzinho aqui. A lenha aqui, né, Valdir? Aí. Ela não tem que ela se acaba.
Olha. Foi, agora vem outra ali atrás, chega bem azul de novo. Aqui o vento tá girando para lá. A chuva vai conforme o vento. Se o vento girar de lá para cá, ela vem para cá, vem. Está quase boa. Deixa eu dar uma viradinha com ela. É porque ela está bem assadinha, né? É porque o lado de lá e... A batatinha do fogo. Pronto. É porque o outro lado, ele junta muita água. Eu já tá me queimar a mão, viu, velho? Colocasse todo aí? Coube todinho aí, não foi? Foi. Então tá bom. É mandar eu esquecer, não esquecer que esse não. É porque o forno ele é meio assim, né? É. Então passa em quase queimava ainda. E se você bobear, ele queima bem? É, a queimadura. Esse é o pão de chugatinho do forno. Feijão, tu já tirou? Já, tá lá fora. Traga ele lá pra mim, vou botar ele aqui já. Ó, temperinho aqui, deu uma douradinha mesmo aqui nesse alho. Aqui eu vou colocar esse couro. Só pra dar uma murchada aqui nele. O arrumadinho que a gente faz aqui é bem temperado, né? A gente coloca cenoura, couvida, chuchu, batatinha, mas hoje vai ser assim bem rapidinho mesmo. Só pra... Tá diferente, porque tá meio corrido, já é quase meio-dia. E a gente aqui é pontual pro almoço, né? Esperando só a galinha sair do forno. Pronto, deixa eu tirar aqui agora. Deixa eu fechar aqui para o calor ir lá pro forno. Agora aqui eu vou colocar farinha, mandioca. Não vou colocar muita farinha não, vou colocar pouco. Aqui uma farofa. Pode ter verdura não, né? Não, é só assim mesmo. Só que farofa gostosa. Tu come assim? Como? Eu só não gosto muito de arrumadinho quando bota cebola. É? É. Uma farofa assim, com couve e charque. Eu como. Agora o couve refogado eu não como, né? E o puro, né? É. Eu não gosto não, porque eu gosto de me amarro. Mas assim é assim. E agora eu venho aqui com feijão. Quer botar tudo? Acho que vou colocar lá tudo, né? Bota de pouquinho pra ver, porque se ficar muito feijão. É pra comer. Tá quente. Tá quente ainda. Um cheirinho verde aqui, ó. Cebola e coentro pra finalizar. Só mais uma misturadinha aqui. Já já a gente mostra aqui o almoço todo pronto. Para fazer o suco aí de maracujá. Pronto, pessoal. Agora terminamos aqui o almoço. É um almoço simples, ó, mas tem bastante coisa aqui. Bastante coisa aqui da roça que a gente faz. Aqui é o feijão. Tem aqui charque, tem couve. Tem uma farofinha aí bem gostosa. Tem um macarrão aqui simples, ó. Eu vou colocar um cheirinho verde por cima. Eu fiz um molho pra ele, só que foi um molho bem simples. Porque tia Maria não pode comer muita gordura, mãe também. Aqui tá o arroz. Tem maxixe, couve-flor, bastante coisa. E inaugurando também a panela de pedra aí de Verônica. Aqui as macaxeiras cenoura frita na manteiga. Aí aqui tem umas batatas com queijo, né? Batata gratinada. Tem batata doce roxa, amarela e a batata inglesa. Aí eu cozinhei elas. Aí fiz um molhinho com um pouquinho só de maionese e creme de leite. E os temperinhos comuns que a gente usa. Aí melei toda ela e botei o queijo, botei para gratinar. Aqui é a carne, ó, como ficou bonita. A carne com as batatas e as cebolas. E aqui é as melancias que foi colhida ali na horta.
Depois vocês vão ver o vídeo também que a gente colheu esse vídeo. Essa melancia amarela, tudo dali da nossa horta. Quem comeu aqui em casa disse que tá bem docinha, porque eu não gosto. Mas eu provei ainda o pedacinho, tá bem doce mesmo. Agora para finalizar aqui eu vou colocar um cheirinho verde aqui por cima. Que dá todo o sabor, né? No feijão já tem. Tem macarrão também. Aqui não precisa, vou colocar um pouquinho nessa carne também. Não quer demais, né? Aqui também um pouquinho. Pronto. Está finalizado aqui o nosso almoço. Agora eu vou chamar o pessoal ali para a gente almoçar, né? E também tem um suquinho de maracujá, que eu esqueci de dizer. Faz um tempinho que eu fiz, por isso que ele subiu. Mas está bem gostoso o suco de maracujá. Né, mãe? Vai fazer o almoço, né? É, chamar o pessoal pra gente almoçar, né? Mas vou tomar um banho, tô com calor. Tá, põe tomar um banho logo pra gente almoçar. Eu tava tendo um festival. É, fazer é porque senão vai esfriar. Não pode, eu vou tomar meu banho ali, é rápido. Não, mas eu acho que tá no almoço mesmo. Olha, que eu tava pegando capim. Tem que ficar chovendo, ó. Tá chovendo, pessoal. Começou a chover, ó. Tá um calor, uma massa. Viu? Olha pra mim, tá fechado. Ah, vai chover agora de tarde. Olha, e tava bonito, ó. A gente tá dando aqui um sereno de chuva, mas o tempo tá bem fechado. E acredito que hoje vai vir bastante chuva pra gente. Pronto, pessoal. O pessoal tá vindo ali pra almoçar. A mãe foi tomar um banho. E eu vou fazer aqui um prato aqui. Pra... Já vai ser o meu prato, né? E aproveitar e tirar uma foto pra eu botar lá no Instagram. Quem quiser também acompanhar no Instagram, vou deixar aqui embaixo. Vou deixar aqui o link para vocês seguir lá, pra vocês me seguir lá no Instagram também. Eu sempre estou postando coisas do cotidiano, né? É o que acontece, que a gente não mostra aqui no YouTube, a gente está mostrando lá no Instagram. E lá já, a gente já está com quase 9 mil seguidores, né? É, já batendo 9 mil. Se Deus quiser, vai chegar aos 10k logo logo. Vamos colocar aqui um pouco do feijão. Aí o arroz. Tem que servir pouquinho, né? Porque se botar muito, depois o prato tá... Um pouquinho de arroz. Aí tu bota um pouquinho depois pra tá cheio. É. No instante enche, né? Senão vai ficar um prato de trabalhador, né? Um pouquinho de macarrão. Macarrão. Aqui as macaxeirinhas fritas. Aqui tá as batatas gratinadas, vou partir com... Aqui pra é mostrar. Creme de leite ou... Tem um pouquinho de maionese, mas é mais creme de leite. Vou partir pra mostrar aqui como é que ficou por dentro, porque eu nem mostrei fazendo, viu? Vou mostrar como é que fica. Tem pouco creme de leite, também pouca maionese. Tem muita coisa hoje não, pra não ficar... A gente tem que diminuir, né? As batatinhas como ficou bem... suculenta. E aqui tá as coxas de frango, ó. Vou colocar um aqui pra enfeitar o prato. E aqui as cebolinhas, bem molinha, chega a tá cozida essa cebola. Vou colocar aqui, que o pessoal não gosta muito, né? Eu gosto, não sou muito fã da cebola não, mas ela assim, bem cozinhadinha, eu gosto. O feijão. Eu não preparei mais filme arrumado mesmo, porque não deu tempo, não. Também já tava tarde, né? Foi, a gente acordou tarde. Amanheceu chovendo. Se eu acordei, se eu acordar bem cedinho pra fazer o café da manhã, e eu não dormi de novo. Mas só... Mas que... tava bom demais, tava friozinho, vai na chuva. Foi, aí dormi, quando acordei já era 7h30. Ô, Valdir, tu colocou tudo aqui, foi? Foi. Tá se confort aqui dentro, foi? Tem confort, tem machista, tem cenoura, vagem. Aqui dentro? Aham. Uhum. Oh, delícia. Cadê? Mas só me deu tempo de fazer uma saladinha, não foi, Lívia? Foi. Certo. Tá bom. Tava nos planos, né, mãe? Só que é muita coisa. Aí não deu pra fazer, né? Tá bom, filho. Senão fica muito, né, Lívia? Eu vou trazer o garfo aqui dele. Ó,
A batatinha, a macaxeira ficou, ó. Tão bonitinha, viu? Ô, de trama aí, garfo pra cima. É realista, não dá. Cadê o povo, hein? O resto. Bota na batata? Bota aí na batata, porque... Na outra batata. Rapaz, bota um pouquinho dali. Batata com macaxeira. É, bota um pouquinho dali, porque eu pensei que não tá um prato. Foi mal. Quando pensei que não tá um prato grande, né? A batata é laçada assim, é gostosa, né? Tô pensando aqui em pedaço. Pronto, pessoal, a gente já almoçou e agora aqui de tarde a gente vai comer aqui a mousse que Verônica fez, a mousse de maracujá. Ela fez antes do almoço, né? Já tá aqui pronta. Pior que não dá nem vontade de comer gelado porque tá frio, esfriou tá frio. O tempo, né? Tá frio, frio aqui chovendo. Olha como ficou bonito aqui a mousse. Quer de Maria um pouquinho de mousse? Quer de Maria provar? De Maria quer? Oi. Engraçado. Um taquinho, né? É um copo cheio. Bota aí, Vipa. É um copo cheio ou nada. Não é só pra testar? É, pra testar. É gostoso demais. Pode sentar aí, Maria. Deixa eu passar um pouquinho aqui. É duas coisas, Maria. É mousse e pudim que é gostoso. Oi? Uma colherzinha de Maria. Só uma colherzinha só. Obrigada, Di. Tá do teu lado, Maria. Sim. Aí. Tá de parabéns, velho. Obrigada. Tá de parabéns. E... Ficou 10. Ficou bom? Delicioso. É maracujá, né? É, de maracujá. Pra mim é o melhor mousse, é o de maracujá. É o tradicional, né? Tem outros gostosos também, mas o sabor melhor é o de maracujá. Eu acho, né? E tá bem cremoso, viu? Tá. Vamos agora mandar aqui alguns abraços pro pessoal que sempre pede. Muita gente pede aí nos comentários, né? E a gente vai anotando aqui. Às vezes pode demorar um pouquinho, né? Porque muita gente. Olha o tanto que tem aqui anotado. Mas vou mandar aqui uma boa parte hoje. Porque faz tempo que eu não mandei abraço pro pessoal. Porque às vezes a gente tá gravando no roçado, na horta. Aí a gente nem lembra de levar o caderninho pra estar falando os abraços aqui no final dos vídeos. Né? Mas sempre que eu lembro e a gente tá em casa aqui, eu mando pra vocês. Os abraços de hoje vai pra o Elionilson Bezerra de Oliveira, para Zilda Santos, para Noemi Santos, para Cristiane Oliveira do Rio de Janeiro, para Mônica e Fátima Holanda de Coroa Grande, Rio de Janeiro, para Rai da Ilha Itaparica, Bahia, para Leonilda Cordeiro, para Vilma Vaz de Limeira, de São Paulo. Um abraço pro pessoal de Natal, Rio Grande do Norte. Para Maria do Carmo. Para Rosa Brasse, de Araraquara, São Paulo. Para Célia Carvalho, de São Paulo.
pro Ronaldo e sua família de Monte Azul, para Luca e Vicente de Goiás, para a cidade de Santana do Ipanema, Alagoas, para Valdeci Ferreira, para Maria da Glória, de Minas Gerais, para a cidade de Jaru, Rondônia, para o pessoal de Pato e Paraná, para Maria do Carmo Oliveira, de Camaragibe, aqui pertinho, para Regina Oliveira, do Rio de Janeiro, e para Tátila, Pablo e Nicolas, de Minas Gerais. Esses foram os abraços de hoje. E um abraço para Edna e Manuel, lá do Recife, é, que estiveram aqui. Um abração, Edna. E para Manuel, um feliz Dia das Mães para você e tudo de bom. Que Deus lhe abençoe. É por aqui a gente vai encerrando esse vídeo, né? Mostrando aqui um pouco do nosso café da manhã, um pouco do nosso dia, né? Hoje é dia de domingo. Aí a gente ficou em casa e preparou um almoço aí especial. E espero que tenham gostado aí do vídeo. Fiquem todos com Deus, né? E até o próximo vídeo. Um abraço aí bem especial. E um feliz Dia das Mães aí para todas as mães. Tchau, gente. Tchau, um abraço. Tchau, um abraço e feliz todos. Dia das Mães para todas as mães do Brasil. Que Deus abençoe.